Bem-vindo ao canal Ho'oponopono Abençoado. Um espaço de cura, reconexão e despertar espiritual. Hoje, vamos falar sobre algo que o coração humano conhece bem: a solidão. Mas o que muitos ainda não percebem é que, mesmo no silêncio, mesmo na ausência, nunca estamos sozinhos. O reino de Deus vive dentro de nós. E quando compreendemos isso, o vazio se transforma em paz, e o silêncio passa a ter voz. Há momentos em que tudo parece distante. As vozes somem, os laços se afrouxam, e o coração se sente isolado. Mas é justamente aí, nesse aparente vazio, que o divino fala mais alto. O silêncio não é ausência, é presença em sua forma mais pura. É nesse espaço interior que o amor divino se revela. E quando você diz com sinceridade: "Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grato", algo dentro de você desperta. Essa simples oração do Ho'oponopono limpa as camadas de dor e te reconecta ao que sempre esteve aí, a presença de Deus em você. Jesus disse: "O reino de Deus está dentro de vós". Isso significa que tudo o que você busca, amor, paz, segurança, propósito, já está em você. O poder divino não está fora, esperando que você o encontre. Ele vive no centro do seu ser, esperando que você o reconheça. Quando você lembra disso, entende que tudo é possível. Porque Deus, a fonte, a consciência criadora, age através de você. Cada pensamento é uma semente. Cada sentimento é um comando criador. E a fé é a força que transforma o invisível em realidade. Você não precisa buscar fora o que o divino já colocou dentro de você. Tudo o que é preciso está no agora, no simples ato de lembrar quem você é. Feche os olhos. Respire profundamente. Sinta o ar entrando e saindo, suave, constante. Perceba a vida em cada respiração. Agora diga com fé e serenidade: "O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata". O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata.
O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata.
O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. O reino de Deus vive em mim, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Sinta o peso indo embora. Sinta a paz voltando. Sinta o amor preenchendo todo o seu ser. Você está em casa. Você está com Deus. E Deus está em você. Obrigada. Quando você se lembra de quem é, a solidão se transforma em presença. O medo se dissolve em fé. E o vazio se preenche de amor. Lembre-se, você nunca está sozinho. A presença divina vive em cada respiração, em cada batida do coração. Tudo é possível, porque o Criador habita em você. Se este vídeo tocou seu coração, curta, inscreva-se no canal Ho'oponopono Abençoado. E ative as notificações para continuar recebendo mensagens de luz e transformação. Com amor, fé e bênçãos infinitas. Nos vemos no próximo vídeo. Aloha!